Cidade. As notícias importantes da manhã. Parceria Car House, Farmácia São João, CDL Porto Alegre, Stock Center, Banrisul e Biscoitos Zezé. Andressa Xavier, Rosane de Oliveira e Giane Guerra. Muito bom dia, são 8h13 e está no ar o Gaúcha Atualidade desta quarta-feira, dia 22 de novembro de 2023, um dia nublado em Porto Alegre, temperatura na casa dos 24 graus, tem vento, tem sensação de abafamento também e tem chuva vindo por aí no estado do Rio Grande do Sul. Nós estamos chegando para acompanhar exatamente ainda os reflexos da chuvarada do último fim de semana, da enchente que atingiu mais de 170 municípios em situação de emergência aqui no Rio Grande do Sul, ou declarando que tem estragos por causa da chuva que de novo atingiu algumas regiões, atingiu novas em relação a setembro também. Essa enchente histórica também em Porto Alegre, nós vamos falar disso tudo porque tem os reflexos ainda no trem, os reflexos ainda no transporte público, e esse é um dos temas do Gaúcha Atualidade, que vai falar também do Instituto de Cardiologia. Nós temos acompanhado nos últimos anos, mas com mais frequência nos últimos meses, as dificuldades de gestão no Instituto de Cardiologia, que agora entrou com um pedido de recuperação judicial depois de demissão em massa na última semana. Esses são alguns dos temas que nós temos para hoje. Rosane de Oliveira de volta ao estúdio, acompanhando os temas daqui do mundo. Rosane, bom dia. Muito bom dia, Andressa. Giane, bom dia, ouvintes. Olha, eu tenho assunto para falar da Argentina até o final do ano, né? Porque dia 10 já tem a posse do novo presidente. Ontem começou a transição lá, eu voltei no final da tarde, mas foi o dia em que ele conversou com duas pessoas muito importantes. Ele, Javier Milei, o presidente atual, Alberto Fernandes, e com o Papa Francisco, a quem ele chamava na campanha de enviado do maligno. Diz que foi, dizem os assessores dele, que foi uma conversa muito tranquila. O Papa é tranquilo, né? O Papa perdoa. Giane Guerra, bom dia. Bom dia, Andressa, Rosane, bom dia, ouvintes. Hoje esquenta o clima, né, entre o empresariado aqui do Rio Grande do Sul contra a proposta do governador Eduardo Leite de aumentar o ICMS. Vai ter um debate forte na Federação, já está aí com os ingressos esgotados, já tiveram que reservar um espaço a mais. Depois os empresários vão à Assembleia Legislativa para pressionar os deputados para votarem contra este projeto de aumento. O que ganhou reforço foi a confirmação de que Santa Catarina ficou de fora desse bloco do Sul e do Sudeste. Todos os outros estados do Sul e do Sudeste ou já aumentaram, né, Rosane, ou vão propor elevação. Santa Catarina, como o próprio governador tinha dito que não faria agora, ontem não entrou neste comunicado em conjunto que foi divulgado pelos estados. E aí Santa Catarina ficaria com uma alíquota de 17%, que é a atual alíquota básica do Rio Grande do Sul. A proposta, ainda é uma proposta, é elevar para 19,5%. Conversei ontem com vários empresários que me procuraram, entre eles o presidente da Federação, Rodrigo Costa, que está encampando esse debate. Ele me disse, olha, Jânio, empresariado aí, o investidor vai ter que passar por Santa Catarina com a viseira para não olhar para o lado, porque está virando o paraíso do investidor. Está aí uma boa discussão. Essas diferenças fazer. Que já chamam atenção em vários serviços para o cidadão comum, em alíquotas para os empresários, mas que criam um abismo do Rio Grande do Sul para Santa Catarina. Depois eu quero análise de vocês duas, análise política e análise econômica sobre esse tema. E ICMS, um tema muito forte. A gente, obviamente, deixou de falar na segunda, na terça-feira, por causa da chuvarada no Rio Grande do Sul e todos os efeitos. Mas vamos nos debruçar nesse tema hoje, amanhã e nos próximos dias, porque é um projeto, como a Giane disse, por enquanto um projeto, mas, né, Rosane, que tem data para ser votado, para ser aprovado pelo desejo do governo do estado do Rio Grande do Sul para que possa ter validade a partir de março do ano que vem. Tem data e tem um problema de curto prazo, que é esse, de aumentar as alíquotas, e tem um problema de médio e longo prazo, que é a entrada da reforma tributária. Quero dizer que acho que o governo comunicou mal a forma como enviou esse projeto. E não está claro para as pessoas esse impacto que nós teremos nos próximos 50 anos
se for mantida a alíquota atual. Esse é um ponto que tem que ser discutido e não é para o governo Eduardo Leite, é para muito além do governo Eduardo Leite. E, bom, eu tenho mais hoje uma notícia curiosa, que é um hangar que foi usado pela Varig por 70 anos no aeroporto de Porto Alegre, foi liberado agora para voltar a operar e está alugado para uma empresa de Dubai. Daqui a pouquinho, os detalhes. Nós estamos ao vivo também em imagens em GZH, na capa do site ou lá no YouTube de GZH. É só procurar, escreve GZH e consegue também nos assistir ao vivo ao longo de todo o Gaúcho Atualidade. São 8h18, na Car House é Black Friday o mês inteiro. Ofertas incríveis para você sair de Toyota. É só na Car House. Começou a Black Week nas farmácias São João, todos os dias, com ofertas imperdíveis. CDL Porto Alegre, sempre em movimento para fortalecer o seu negócio. Stock Center, em breve, duas inaugurações no mesmo dia, na Manuel Elias e em Alvorada. Black Friday Banrisul, promoção na Tag Banrisul e no Banri Shopping. Folhado doce, mignon ou pão de mel. O gosto de biscoito caseiro é tradição. Biscoitos Zezé, carinho que vem de família há 55 anos. Vamos diretamente às informações do trânsito. Tem bloqueio importante. O Leandro Rodrigues tem as informações, as orientações. Mais uma manhã complicada aqui na região metropolitana, né, Rodrigo? Rodrigo Lopes é daqui a pouco. Né, Leandro? Bom dia. Bom dia, Andressa. É verdade, mais uma manhã com muitos problemas. A notícia boa, a BR-290, naquele ponto de Eldorado do Sul, a bifurcação com a 116 indo para Guaíba, já foi liberada. A operação, que se previa durar uma hora, acabou sendo mais rápida. Era retirada de um caminhão acidentado ontem, por isso teve um bloqueio total. Durou pouco mais de 20 minutos, menos de meia hora, certamente. Então, já está liberado. Claro que ainda tem uma lentidão por ali, mas é um ponto a menos para o motorista se preocupar. Agora, ainda sobram outros grandes. Um deles a gente passou em seguida e está um pouco mais distante, que é o alagamento na BR-116 em Esteio. Sim, tem um alagamento na BR-116. No sentido interior Porto Alegre, ele ocupa as duas faixas principais da 116. Em direção ao interior, uma faixa, né? A faixa mais junto da mureta, a pista da esquerda, é que está liberada, mais liberada para o motorista seguir sem avançar tanto na água, que nas faixas laterais, aí sim, é alagamento mesmo nos dois sentidos. Para quem está fazendo o sentido interior Porto Alegre, é uma lentidão que vai começar já na altura do Zoológico de Sapucaia do Sul. O motorista vai lento até passar desse ponto, claro, antes disso vai chegar a alça para seguir adiante pela 448, e aí vai ser um caminho melhor para evitar essa lentidão que pega o motorista nesse ponto de Esteio. Não tem bloqueio, não há um bloqueio oficial, não entrou ainda na lista de bloqueios de rodovias em função de alagamento, mas a Polícia Rodoviária Federal diz que monitora esse ponto. Bom, depois vai ter uma lentidão na chegada já a Porto Alegre, no trecho de Canoas, é o movimento que afunila por ali. Em função dos fechamentos de João Moreira Maciel e Voluntários da Pátria, em Porto Alegre, caminho para o centro, a Castelo Branco volta a ficar bastante carregada e aí trava para o motorista já na volta da Arena do Grêmio. Então, quem está já se aproximando da Arena pela Freeway vai trancar e aí vai ter de seguir nesse arranque para até adiante da Ponte do Vão Móvel, é um ponto bem lento por ali. Falando ainda da Freeway, tem alça fechada na Freeway para acessar a entrada de Cachoeirinha pela Assis Brasil. Então tem esse fechamento por causa do alagamento ali. O Gravataí ocupa já uma faixa da Assis Brasil no sentido de entrar em Cachoeirinha, portanto tem um isolamento para o motorista por ali, mas não chega a travar tanto esse sentido, que é o do movimento um pouco menos intenso. Tem bloqueio do acesso ao Vão Móvel pela João Moreira Maciel, ou seja, a CCR já está informando que o acesso para ir de quem está no caminho do litoral para Porto Alegre, indo em direção ao interior, para Eldorado do Sul, é pela Ponte Nova do Guaíba, não tem como seguir pela Ponte do Vão Móvel. 386 tem obras de drenagem, tem um bloqueio total no trecho de Itabaí, é importante ficar atento por isso, está sendo feito um desvio por ali, e não há pontos na 448 e na 101, por isso são opções melhores para o motorista. E em Porto Alegre segue aquele entorno da Voluntários da Pátria com a Sertório, todo bloqueado. Tem a Severo Dúlios, que permanece com bastante água, é um caminho ruim para o condutor. A Sertório acaba sendo mais segura, ainda mais quem está com o veículo baixo. Mas, ô Andressa.
Valeu, obrigada. Eu estou chamando o Leandro de Rodrigo, ele está me chamando de Macedo e assim a gente vai, né? Quarta-feira. Vingança. Recém-quarta-feira. É, recém-quarta-feira. 8 horas e 23 minutos, aí estão as informações e as orientações do trânsito com o Sindifisco RS, auditores fiscais, receita para um Rio Grande melhor. E os destaques de abertura com o Smartboard 4K, revolução da sala de aula no seu município. Nós vamos adiante para falar de transporte público, das pessoas que estão precisando precisariam do trem, mas estão precisando dos ônibus. Hoje, mais uma vez, a organização do transporte público traz um resumo aí pra gente. Etambará, bom dia. Oi, bom dia, Andressa, bom dia a todos. Pois é, hoje o dia começou com o reforço das linhas de ônibus que estão fazendo esse translado dos passageiros da Transurb entre as estações Farrapos e Mercado e vice-versa, também saindo lá do centro, vindo aqui para Farrapos. Eu estou agora na parada onde o pessoal está embarcando e o cenário aqui é um pouco melhor do que ontem em relação ao tempo de espera, viu? Ontem a gente entrevistou uma senhora que nos relatou que estava 50 minutos, mais ou menos nesse horário aqui já, aguardando para conseguir embarcar em um desses ônibus expressos. Hoje a situação é bem melhor em relação a isso. O pessoal que sai da estação fica aqui em torno de 5, 10 minutos, dependendo da sorte que tiver. Às vezes tem mais ônibus esperando já no momento que o pessoal sai, mas não varia além disso, viu? As filas até se formam de uma maneira grande, mas rapidamente são consumidas a partir da chegada desses ônibus, desses veículos expressos. Até houve um desencontro de informações, porque os fiscais aqui, alguns das empresas de ônibus mesmo, estavam informando ao pessoal que poderiam descer nas estações rodoviárias São Pedro já. Desembarque, não o embarque, mas o desembarque. Mas conversei com a EPTC, também a fiscalização da metrópole que está por aqui, e essa informação oficial ainda se mantém, então, de que o desembarque também só pode ser feito nas principais estações, Farrapos e Mercado, e não na São Pedro e na rodoviária, como os fiscais estavam falando. Houve esse desencontro, mas a posição oficial, então, foi mantida depois que a gente questionou aqui dessa informação que estava sendo repassada. Estou mostrando imagens lá no YouTube de GZH. O embarque hoje está ocorrendo aqui na parada Integração Farrapos-IPA, diferente de ontem, que era lá na AJ Renner. Parar aqui para falar com a senhora rapidamente. Tudo bem? Bom dia. Oi, bom dia. Ontem a senhora também teve que fazer esse translado? Sim. Está mais fácil hoje ou mais ou menos a mesma coisa? Não, hoje está mais fácil. Ontem, melhorou. Ontem que era lá do outro lado, não estava bem mais complicado. Então hoje já, pelo menos em termos de tempo, deu uma melhorada mesmo. Sim, sim. Ontem eu fiquei uma hora para conseguir pegar o ônibus. Seu nome? Mônia. Tá bem, obrigado. Então, tá dando um exemplo aí, a passageira, sobre essa situação de, pelo menos hoje, apesar do ônibus ainda sair bem cheio, o tempo de espera diminuiu bastante. Obrigada, Etambará. São 8h26. Nós vamos a um rápido intervalo. Na volta, falaremos sobre a situação do Instituto de Cardiologia aqui em Porto Alegre. Demitiu quase 300 pessoas na última semana. Vem passando e nós estamos acompanhando nos últimos meses, anos até, os problemas. Pessoas demitidas, atraso nos pagamentos, tudo isso a gente vai falar logo depois do intervalo. E ainda hoje, claro, vamos falar das cenas lamentáveis do jogo de ontem. Não foi dentro de campo, só que foi lamentável o resultado do Brasil contra a Argentina. Mas as TVs repetem agora a briga das torcidas. Que coisa feia que o Maracanã viu ontem e mostrou para todo o Brasil e para todo mundo. Feia também a desorganização da CBF. Total. Né? Porque era quem deveria ter organizado, separa as torcidas, sabe que Brasil e Argentina vai dar briga se voltarem juntos. Infelizmente, né? Normalmente nessa etapa se coloca torcida misturada mesmo, mas infelizmente não dá. Não, não dá, a gente conhece, sabe que não dá. Até tinha algumas pessoas, eu achei bonito quando eu vi chegando. Olha a ilusão, né? A velhinha de Taubaté de novo. As famílias chegando, né? As famílias chegando e tinha um casal. Ele com a camiseta do Brasil, ela com a camiseta da Argentina, de mãos dadas. Eu disse, olha que bonito. E aí termina em cenas deploráveis, mas, lamentáveis. As pessoas com as crianças me davam uma aflição, um aquelas absurdo, mães chorando. Pessoas pulando os gradis, um horror o que aconteceu. 8h27, nós já voltamos com mais Gaúcha Atualidade, com mais temas importantes dessa manhã.
Vem viver o teu mundo no nosso planeta. Garanta seu ingresso no site ou nas lojas Renner credenciadas. Planeta Atlântida 2024, dias 2 e 3 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Patrocínio Renner, o planeta de todos. Umbra, inovação para movimentar o planeta. Banrisul, a arte transforma o planeta. Planeta Atlântida. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Kelly Matos, e eu quero te contar uma novidade. O meu podcast Descomplica Kelly está de volta em uma nova temporada para te trazer assuntos do noticiário. Pode ser política, economia, ciência, saúde, temas internacionais. A regra é uma só. É de um jeito fácil, descomplicado mesmo. Toda semana eu recebo um convidado para destrinchar um assunto, aquele assunto mais difícil, que você está ali com dificuldade de entender. Calma, a gente vai te ajudar. Eu estou te esperando para esse e mais episódios com o Descomplica Kelly, nas plataformas de áudio e em GZH. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Horas 31 minutos, Gaúcha Atualidade, as informações desta quarta-feira, 24 graus agora em Porto Alegre. Rosane, eu me acostumei aqui no mapinha com as temperaturas aos alertas de tempestade. Todo dia, não sai mais o alerta. Que horror isso, né? Eu recebo, e estava recebendo, né? Porque eu tenho esse cadastro aí da Defesa Civil mesmo lá na Argentina, recebia todos os dias esses alertas e me apavorava pensando, ontem ainda recebi, né? Para hoje, pensando. Coitada dessa gente que está sofrendo enchente pela segunda vez, no caso do Vale do Taquari, uma enchente desse tamanho. E São Sebastião do Caí, onde tu estiveste? Que muito aquilo, triste, que muito tristeza triste. Isso. Estradas interrompidas. Agora, uma das coisas que mais me chocou também é isso que está acontecendo lá em Gramado, aquela rachadura que não para de aumentar. Eu recebo vídeos de lá, aquela rachadura horrível que ameaça até um prédio. 150 metros. O que é aquilo? A extensão da rachadura. O que é aquilo? Com 1 metro de profundidade, imagina o medo das pessoas naquela área, né? Sim, a área toda fica condenada, né? O que está acontecendo com o nosso estado, nosso país, né? E ao mesmo tempo a gente olha o mapa do Brasil, é aquele calorão. Vermelhão, aquele calorão todo lá para cima. Uma boa notícia é que hoje está voltando a produção da Calçados Beira Rio, lá em Roca Salles, que emprega 800 pessoas, maior empregadora do município.
Na primeira enchente teve um prejuízo por baixo de 30 milhões de reais. Agora foi atingida pela água de novo, mas não foi tão grave, então já conseguiram limpar, enfim. Da outra vez levou 20 dias, agora já estão conseguindo retomar a produção hoje. Mas também atingiu o frigorífico da JBS de novo, que fica aquela naquela área que se transformou numa valeta, né, na área mais central de Roca Salles, por onde passou a enxurrada com mais força. Difícil, né? É difícil assim, as empresas retomarem, tem muito comércio que não voltou. Ontem eu conversava com o pessoal que teve outra reunião lá. Tem muita gente que quer, sim, que está com esse sangue no olho de reconstruir, de voltar, porque está considerando que é um período ruim. Mas é uma resiliência, né? Teve gente que já colocou tudo que tinha, o que não tinha para a reconstrução de setembro. E agora vem de novo. É assumindo dívidas que não sabe quando vai pagar, mas por essa vontade de ficar, de manter, de reconstruir, né? Porque é a sua casa, é a sua vida, importantíssimo, a sua cidade. Mas tem muita gente que também está desistindo. Nossa solidariedade a essas pessoas e também o entendimento a quem desiste, né? Porque exato. Não tem exato. Como julgar. Não tem como julgar, né? Não tem como julgar nesse momento. E no caso de Mussum, a sensação que eu tenho é que tem que mudar a cidade de lugar, tem que mudar a cidade lá para cima, porque toda aquela parte baixa ali, ela fica ameaçada. Como é que alguém vai poder dormir tranquilo morando na parte baixa de Mussum, que vem a ser mais da metade da cidade? Na verdade, é praticamente toda a cidade ali que fica sujeita a essas inundações. 8 horas 34 minutos. Ia Tâmbara com mais informações sobre o transporte público aqui em Porto Alegre. Ia Tâmbara. Oi, Andressa. Oi, agora estamos te ouvindo. Beleza. Não, só para confirmar aquela informação que a gente estava buscando, aquele desencontro de informações sobre o desembarque, né, entre as estações Farrapos e Mercado. O que foi passado para a gente oficialmente de que não tinha esse desembarque a não ser direto da Farrapos na estação Mercado. Mas eu conversei com os fiscais da EPTC, eles ali conversando com os motoristas, o pessoal que está trabalhando nas empresas de ônibus que estão cedendo esse serviço, e a informação é a seguinte: estão sendo feitos dois desembarques extras. Eles ocorrem na parada da Estação São Pedro, em frente à Estação São Pedro, e outro na última parada da Avenida Farrapos, antes da rodoviária. Seria o equivalente a parar também na estação rodoviária, mas aí na última estação, última parada de ônibus da Avenida Farrapos. Então, isso foi confirmado pelos próprios motoristas e fiscais da EPTC que estão atuando aqui na prática, né? Apesar da nota oficial, informação oficial que vem pela assessoria dizer que não, na prática isso está ocorrendo, duas paradas extras antes da Estação Mercado. Importância do nosso repórter na rua, no local onde as coisas estão acontecendo, para trazer a melhor informação e orientação para os nossos ouvintes. 8h36, na Car House, é Black Friday o mês inteiro. Ofertas incríveis para você sair de Toyota, é só na Car House. Começou a Black Week nas farmácias São João, todos os dias com ofertas imperdíveis. Fui numa São João ontem e lembrei de ti, Rosane, porque eu vi o sabão, né? Tudo bem que eu uso bastante sabão, mas eu me estoquei na semana passada. Não, sabão na Black Friday é bom, né? Não é só fralda, dona Andressa, que gasta fortunas em fralda, mas sabão é bom. Protetor solar também, né? Porque o verão vai ser danado esse. Vai ser forte. CDL Porto Alegre sempre em movimento para fortalecer o seu negócio. Stock Center, em breve duas inaugurações no mesmo dia, na Manuel Elias e em Alvorada. Black Friday Banrisul, promoção na Tag Banrisul e no Banri Shopping. Folhado doce, mignon ou pão de mel. O gosto de biscoito caseiro é tradição. Biscoitos Zezé, carinho que vem de família há 55 anos. Nós vamos conversar agora com o superintendente da Fundação Universitária de Cardiologia, falando sobre o Instituto de Cardiologia aqui em Porto Alegre. Oswaldo Balparda, bem-vindo à Rádio Gaúcha. Bom dia. Bom dia, Andressa. Bom dia, Rosane, Jane e aos ouvintes do Gaúcha Polidade. Nós vemos acompanhando nos últimos anos, se agravando na pandemia e com uma piora em relação às últimas semanas no Instituto de Cardiologia no que diz respeito a demissões em massa na semana passada, e agora começamos a semana com a informação do pedido de recuperação judicial. O que foi crucial para esse pedido, quando não deu mais para segurar a situação que o cardiologista estava vivendo? Andressa, a crise da Fundação Universitária de Cardiologia, que é mantenedora do Instituto e de outras cinco unidades hospitalares, ela é uma crise multifatorial e não é de hoje, como vocês bem já mencionaram aqui no programa. Isso vem por conta de defasagem de custeio, isso vem por conta de aumentos exponenciais de custos, isso vem por conta de uma
de uma perspectiva que é muito própria dos hospitais filantrópicos, e aí eu tenho certeza que a Rosane de Oliveira vai se lembrar de todas as matérias que ela já fez a respeito dos hospitais filantrópicos, que tendem a atender cada vez mais, mais e mais, por um compromisso com a sociedade, mesmo quando isso ultrapassa as suas quantidades contratadas. O somatório disso tudo, o somatório de juros, o somatório de endividamento, ele acabou trazendo a Fundação para uma situação de não ter mais outra alternativa neste atual momento que não buscar um remédio amargo, que é a recuperação judicial, mas um remédio que nos dê um fôlego para retomar o processo natural de reestruturação de uma matriz de custos, de reestruturação de um processo de produção assistencial, de reestruturação da dívida e voltar a desenvolver o papel que é um papel importante da Fundação. Eu sou testemunha do que o Instituto de Cardiologia sempre representou para a sociedade do Rio Grande do Sul, lá desde os tempos do Dr. Ivo Nesrala, do Dr. Fernando Lucchesi, e sempre foi uma referência em atendimento de emergência e também uma referência em, enfim, tratamento regular, né, das enfermidades do coração. Como é que ficam os pacientes nesse período? Porque toda a reestruturação pressupõe enxugamento. Vocês vão atender menos pacientes? Como é que vocês vão... Como é que essa recuperação judicial vai se refletir na vida de quem precisa dos serviços do Instituto de Cardiologia? Ótima pergunta, Rosane, e é essa a nossa principal preocupação. A medida de buscar uma recuperação judicial foi para estancar este fluxo da dívida, esse fluxo de capitais e poder se concentrar essencialmente nesses primeiros momentos no retorno à produção nos níveis que são os níveis esperados pelo Instituto de Cardiologia. A gente tem absoluta consciência da importância que nós temos e dos volumes que nós fazemos para a sociedade, que são volumes que não conseguem ser absorvidos por outras unidades hospitalares de uma forma natural aqui na região metropolitana, por exemplo, que é uma região que concentra os atendimentos do Rio Grande do Sul como um todo. Então, assim, eu queria tranquilizar a população, porque toda a nossa ação é para que não haja qualquer interrupção de atendimento, nem aqui em Porto Alegre, nem nas outras unidades das quais a gente gerencia ou que somos proprietários. Não há essa perspectiva e todo o nosso trabalho é não só para manter o atendimento, como para voltarmos a ampliar os volumes de atendimento que a gente fazia até 2022. Bom, endividamento é um endividamento alto e agora vocês têm um prazo para apresentar um plano de reestruturação dessa dívida, negociação com credores e depois tem um outro prazo para cumprir o que for negociado, né, para evitar uma quebra. O que vocês vão propor para os credores? Bom, a gente agora tem 60 dias, nós estamos esperando ainda o despacho final do juiz, né? O juiz já fez um primeiro despacho nomeando administradores judiciais, que por sinal vão estar no Instituto daqui a pouquinho, para fazer uma etapa mais regimental deste processo. E a gente espera que na sequência, talvez ainda nesta semana, a gente tenha o deferimento final da recuperação judicial. De posse disso, nós temos 60 dias para começar a fazer uma estruturação de uma proposta de um plano de trabalho, acompanhados pela nossa empresa de recuperação que nós contratamos, que é a MSC Advogados, e junto dos administradores judiciais. E na sequência, a gente tem uma esperança muito grande de conseguir aprovar os nossos projetos, os nossos planos de recuperação junto das assembleias de credores, e que isso vai nos dar uma nova condição de trabalho. Tudo isso está sendo mapeado, tudo isso está sendo calculado desde então e a gente espera ter sucesso nisso agora, nos próximos meses. Eu quero entender um pouquinho melhor, o senhor respondia para a Rosane sobre o atendimento e a necessidade, primeiro, de não paralisar, de não piorar a situação de atendimento agora, mas o senhor falou também em ampliar. Como seria possível isso? É uma conta que, à primeira vista, não fecha. Ela fecha pelo seguinte: quando um hospital começa a ter dificuldades econômicas, ele começa a comprar insumos com preços muito diferentes do que o mercado pratica, porque ele se torna um mal pagador, ele começa a ter dificuldades na gestão das suas equipes e ele inclusive tem dificuldade para se reestruturar. Esse processo de demissão, de reestruturação que nós estamos fazendo, passa também por um processo de reestruturação dos modelos assistenciais, onde a gente vai ganhar em eficiência, onde a gente vai ganhar em condições de
trabalho, a gente vai ganhar em performance, esse é o nosso trabalho, essa é a nossa perspectiva, e a gente vai conseguir fazer mais com a quantidade de pessoas que a gente tem lá neste momento. Eu tenho convicção em relação a isso. Se uma pessoa chega no Instituto de Cardiologia, porque é uma referência em emergência, se alguém está tendo uma pessoa está com um sintoma de que está tendo um ataque cardíaco, a pessoa, a primeira coisa que pensa em levar no Instituto de Cardiologia. Queria que o senhor tranquilizasse os nossos ouvintes, dizendo, sim, pode continuar fazendo isso. Mas preciso saber do senhor, assim, quem pode, quem tem acesso? Por exemplo, é uma referência também, ou era, para os funcionários públicos que têm o IP Saúde. O IP Saúde também vive uma crise e também deve para muitos hospitais. Queria saber do senhor qual é a situação do IP Saúde em relação ao cardiologia e que planos de saúde vocês atendem, porque o plano de saúde, dizem, escuto isso muito na Santa Casa, que o que ajuda a manter a Santa Casa a cobrir o déficit provocado pelo SUS é o atendimento dos pacientes que têm plano de saúde e dos pacientes particulares. Rosane, no Instituto de Cardiologia não é diferente da regra da Santa Casa. Nós precisamos dos convênios e particulares, precisamos deles em volume para que isso possa suprir o déficit do custeio SUS, que é conhecido, nós não precisamos revisitar aqui. A emergência do Instituto de Cardiologia se encontra em funcionamento, ela não deve ter qualquer tipo de, sofrer qualquer tipo de dificuldade, nós estamos trabalhando para que isso se mantenha. A dificuldade que a gente tem em emergência é as mesmas dificuldades que qualquer outro hospital de Porto Alegre tem, que são eventuais superlotações. Isso não é novidade, isso é noticiado quase que diariamente por vocês nos meios de comunicação. Fora isso, nós estamos em totais condições de atender tanto o SUS quanto todos os demais planos de saúde. No que diz respeito ao IP, a gente é um grande prestador de serviços ao IP, evidentemente que na área de cardiologia, só que isso também ajudou a agravar a nossa crise. Nós temos hoje uma defasagem de tabela em relação aos principais hospitais de Porto Alegre que atendem IP, que é bastante grande. Isso, inclusive, está num processo de discussão até judicial. A gente tentou um processo de negociação, ainda não nos afastamos do processo de negociação, mas também tem uma ação judicial, porque hoje, para você ter uma ideia, em função daquelas migrações de margens de medicamentos, migrações de margem de quimioterápicos para dentro de diárias e taxas, hoje uma diária de UTI do IP dentro do Instituto de Cardiologia é muito menor do que dentro da Santa Casa, do Ernesto Dornelles ou mesmo da PUC. Hoje uma cirurgia cardiológica feita no Instituto de Cardiologia, que é um hospital especializado nisso, que faz o maior volume de cirurgias cardiológicas da região metropolitana, é muito menor, paga pelo IP, muito menor do que nos outros hospitais. E a gente está buscando corrigir isso. A gente ainda tem esperança de conseguir fazer isso na mesa de negociação, mas em paralelo a isso tem uma ação judicial também. Perguntei antes o que vocês estavam preparando para propor aos credores, né, nessa negociação para reestruturar essa dívida alta. O senhor falou do prazo para apresentação do plano, da aprovação em assembleia posteriormente. Isso é um trâmite normal de recuperação judicial. Mas eu reforço a pergunta, o que exatamente vocês estão planejando propor aos credores? Venda de ativos, venda de alguma coisa, algum enxugamento, alguma busca de crédito, redução da dívida? O que vocês estão planejando propor para que eles aprovem a reestruturação? Eu lhe pergunto, tem mais demissões previstas? Posso começar pela última pergunta da Giane. Não temos mais demissões previstas, salvo aquelas demissões do processo natural que qualquer instituição tem. Então, não tem mais demissões previstas. Sim, a proposta do nosso plano de recuperação, ela passa por enxugamento que já foi feito. O enxugamento, isso é um processo extremamente doloroso. Nenhum gestor, nenhum diretor se sente confortável com um processo desse. Essas são sempre as últimas medidas a serem tomadas. Elas foram tomadas, elas foram feitas. Eu quero dizer para vocês também que esse processo vem sendo acompanhado pelo Ministério Público diante do Mediar, no Ministério Público, com Secretaria Municipal de Saúde, com Secretaria Estadual de Saúde. Não é um processo que foi gestado isoladamente dentro do Instituto de Cardiologia. A gente vem sendo acompanhado já há meses por parte dos entes públicos. Dentro deste processo, a gente tem, sim,
uma revisão dos nossos custos para gerar uma condição de caixa mais adequada. A gente tem uma renegociação das dívidas financeiras, um reparcelamento das dívidas tributárias, e isso tudo deve gerar uma condição de caixa mais adequada para que a gente possa fazer frente a um plano de recuperação e fazer frente ao nosso aumento de produção. O que mata uma empresa não necessariamente é o prejuízo mensal, o que mata uma empresa é o fluxo de caixa. E o fluxo de caixa estava matando a Fundação Universitária de Cardiologia. Tem um outro ponto que, se vocês me permitem colocar e abordar, que diz respeito ao seguinte: a gente está muito acostumado a falar da assistência prestada pela Fundação, pelo Instituto de Cardiologia, que ela é absolutamente diferenciada. Eu estou lá há pouco mais de 100 dias e eu não ouvi até agora nenhuma crítica assistencial ao Instituto de Cardiologia, sinal da excelência que a gente tem lá. Mas muitos esquecem que nós somos uma instituição formadora de profissionais. Nós temos lá dentro 80 residentes das áreas de cardiologia. Em 50 anos se formou mais de 1.000 médicos, doutores e mestres em cardiologia. Então a gente também tem uma responsabilidade de formação de profissionais dessa área e de abastecer o mercado com essa área, com a excelência que a gente tem nessa área. A gente não pode esquecer o braço universitário, o braço de ensino da Fundação, que também é um compromisso que também está sendo reafirmado neste momento, da gente não reduzir isso, da gente manter este processo de formação. E aquela unidade de Brasília ainda está nos planos de vocês? Sim, Rosaninha, está nos nossos planos. Aquela unidade passou por um processo de reestruturação importante. Hoje ela é uma unidade equilibrada. O problema está aqui, então, em Porto Alegre. O problema está aqui em Porto Alegre, lá tem dívidas, mas a unidade está equilibrada, ela está conseguindo pagar suas dívidas. O problema está em Porto Alegre e nas outras unidades que nós temos. Ok, nós lhe agradecemos, superintendente. Bom dia, bom trabalho para o senhor. Muito obrigado, eu permaneço à disposição de vocês. Falando sobre o Instituto de Cardiologia, o superintendente Oswaldo Balparda. E agora nós vamos conversar com o presidente do SIND Saúde. O superintendente falava sobre a formação, os residentes e especialmente sobre o atendimento. Júlio Gessian, quais são as condições nesse momento? O superintendente garantiu há pouco que não haverá mais demissões, não tem isso no planejamento, e que os serviços seguem acontecendo no cardiologia. Qual é a sua avaliação? Bom dia. Bom dia, Alessandra, Giane, Rosane. Satisfação poder estar conversando com vocês. Eu não diria que passa por uma tranquilidade a questão da fala do Dr. Oswaldo quando ele diz que não vai haver mais demissões, porque, na verdade, os trabalhadores que ainda seguem atuando têm vários problemas, né? Então, por exemplo, a gente tem problemas com falta de pagamento de férias já desde fevereiro. Nós temos problemas com o FGTS já desde o ano passado. Então, os problemas seguem ainda acontecendo. E a questão da demissão de um quantitativo de 246 trabalhadores, conforme afirmou a Fundação, gera insegurança e intranquilidade para todos os trabalhadores, não é só para os que foram demitidos. As pessoas não sabem se efetivamente a proposta que está sendo discutida há meses, como bem disse o Dr. Oswaldo, de fato vai ter a resposta que eles imaginam para o plano de recuperação judicial. Então, acho que não tem muito de tranquilidade e nós aqui que enxergamos o cardiologia como essa importante instituição para o estado do Rio Grande do Sul, a gente está falando de 45% dos atendimentos para o estado, quase 60% de Porto Alegre. Então, a importância desse hospital para a saúde pública, para o Sistema Único de Saúde, é de suma importância, mas também precisa ser para aqueles que se entregam. A gente há pouco tempo vivenciou toda uma pandemia onde todos os nossos trabalhadores eram aplaudidos. A própria RBS fez uma grande referência a esses profissionais, mas aí a gente vai chegando próximo a final do ano e a gente tem um processo desse que é extremamente decepcionante. Semelhante a isso, a gente viu em 2017 os trabalhadores do IMESF todos demitidos, né? Em canal aberto pelo prefeito da época. Então, eu acho que não dá para a gente trabalhar muito nessa lógica de tranquilidade, porque perceba que os trabalhadores estão saindo agora sem sequer o pagamento do salário do mês. Esses trabalhadores todos não terão um centavo para pagar a dívida a partir de 1º de dezembro. E o que é mais decepcionante é que a gente está falando do estado do Rio Grande do Sul, a gente está falando do Ministério Público,
que participou de todas essas mediações e sabia que deveria haver um corte enorme de trabalhadores. E qual é a atenção do Ministério Público para um monte de gente que vai passar necessidade no início do mês? Tem, o senhor vê perspectiva de mais pessoas pedirem demissão, médicos, por exemplo, que há falta de cardiologistas em outros hospitais, de esses cardiologistas saírem agora por causa da situação que estão vivendo, por atraso de salário, por atraso no décimo terceiro, possível atraso no 13º? Rosane, eu acho que essa questão dos profissionais médicos, ela seria uma fala melhor do sindicato dos profissionais médicos, né? A gente vai se deter aqui a falar dos profissionais de nível médio, mas a gente percebe que a insegurança hoje existente dentro do cardiologia, ela automaticamente vai gerando algumas dificuldades. E assim, a gente tem que ter clareza que ao profissional médico é muito mais tranquilo de conseguir um novo reposicionamento do que aos demais profissionais. Então, eu acredito que essa necessidade de retenção dos profissionais médico é um grande desafio ao cardiologia. Mas eu escutava agora há pouco a fala que estava se fazendo com relação a Porto Alegre, ao cardiologia em Porto Alegre, mas eu gostaria de dizer que isso não é só Porto Alegre. Nós precisamos falar também de Cachoeirinha, que o cardiologia é responsável pela gestão e está saindo. E quantos são trabalhadores lá também que serão demitidos? São quase 400 trabalhadores que serão demitidos em Cachoeirinha. São mais de 600 trabalhadores em Alvorada que serão demitidos. E isso tudo é cardiologia. Então, o problema não é só Porto Alegre. O problema é muito mais amplo. E aí a gente tem que olhar também... Essa leva de demissão que aconteceu agora, ela foi feita antes do pedido de recuperação judicial e ela entra agora nas dívidas que ficam suspensas e entram para depois uma renegociação, né? Já teve alguma proposta para vocês, alguma ideia do que o cardiologia pretende fazer para quitar essa dívida? Nós tivemos uma fala ontem com o Dr. Oswaldo, a assessoria jurídica e outros profissionais da direção. Não houve qualquer proposta com relação ao pagamento. Aliás, a gente está buscando judicialmente uma reintegração, porque em julho nós tivemos uma greve por falta de pagamento e foi garantido àqueles trabalhadores uma estabilidade de 8 meses que iria até março. Ou seja, a direção assinou uma estabilidade dos profissionais que foram à greve e agora demitiram vários trabalhadores que estavam no processo grevista. Então há um descumprimento de um contrato que foi realizado com o sindicato lá em julho. E nós estamos buscando judicialmente a reintegração de todos os profissionais. Primeiro, por conta dos trabalhadores que foram demitidos e que tem um contrato assinado entre o cardiologia, o Sindicato de Saúde e mais. Nesta mesma reunião estava presente a representação da Secretaria Estadual, que também falava em nome da Secretaria Municipal e Estadual, né? Então, existiam vários entes naquele momento, por causa que nós todos entendíamos da importância do cardiologia para Porto Alegre, para o estado do Rio Grande do Sul. Só que foi descumprido esse contrato. Então, nós estamos buscando judicialmente a reintegração de todos os profissionais, seja aqueles que estavam em greve, ou seja, esses trabalhadores que estão sendo demitidos sem pagamento de qualquer um centavo para eles. Nós vamos também, junto ao Tribunal Regional do Trabalho, buscar uma mediação para que se haja alguma coisa de compensação por conta dessa demissão e, principalmente, que se inclua alguma coisa que possa compensar no início do mês alguma coisa para os trabalhadores não passarem necessidades, principalmente próximo aí ao Natal, Ano Novo, essas datas mais simbólicas para a gente. Para a gente encerrar, o senhor falou no Hospital de Cachoeirinha e isso me deixa muito preocupado porque é uma região bastante desassistida. Qual é a situação lá em Cachoeirinha hoje? Cachoeirinha tanto Cachoeirinha quanto Alvorada, vai sair a gestão cardiologia. Tá? Existe já uma negociação bastante adiantada com o Grupo Hospitalar Conceição, que provavelmente deve assumir a gestão desses dois hospitais. Só que a questão como um todo é... A gente está falando de aproximadamente 1.000 trabalhadores que estão demitidos, que poderão sim ser reaproveitados, mas não se sabe efetivamente de onde vai sair o dinheiro para pagar a indenização. Ou seja, nós temos 246 trabalhadores aqui demitidos sem qualquer centavo e a gente vai ter aproximadamente mais 1.000 trabalhadores que poderão ou não ser aproveitados lá numa suposta gestão do GHC. E o que mais nos deixa decepcionado é que o GHC, por mais que vá fazer a gestão, as informações que se tem é que vai contratar uma empresa para contratar os trabalhadores. Ora, o ente público
contratando uma empresa para terceirizar serviço. A gente está falando de quarteirização na área da saúde, né? Então, fica bastante decepcionante, Rosane, essa questão como um todo, porque quando a gente percebe que o Estado do Rio Grande do Sul deveria estar dando mais atenção à importância do cardiologia, não está fazendo. Por exemplo, a gente pode falar agora do governo federal, que através do secretário da Saúde, Fernando Ritter, fez toda uma conversa e conseguiu um aporte de 25% aproximadamente no contrato da média e alta complexidade. Isso vai dar fôlego, conforme estava falando o doutor Oswaldo. Mas a questão como um todo é o que está fazendo o Estado do Rio Grande do Sul, de fato. O Estado do Rio Grande do Sul, primeiro, ele prejudica quando ele não dá qualquer tipo de assistência a essa importante instituição, né? Lembro que a gente vem falando já há 2 anos do assistir, e o assistir é somente apoio, não é pagamento de serviços, né? E aí, o próprio governo do Estado reconheceu há pouco que precisa investir 500 milhões no assistir para que, de fato, o assistir ele tenha uma melhor resposta em comparação àquilo que eles pensavam lá no início para assistir como um todo. Mas não tem um apoio, de fato, do governo do Estado, seja pelo pagamento direto ou mesmo pelo IP. Porque um dos grandes problemas do cardiologia, do próprio Ernesto Dornelles, se chama IP. O IP que não corrige salário dos servidores já há 20 anos, deu agora no finalzinho da gestão anterior, né? Não era o suficiente, era mais de 50% o acumulado, e a partir disso não tem a parte do Estado no IP, não tem a parte dos trabalhadores no IP, e hoje o IP é toda essa dificuldade que a gente vai enxergando. Então não é somente a questão contratualização direta. O próprio IP acaba também prejudicando cardiologia e muitos dos demais hospitais na área da saúde. Obrigada, presidente do Sim de Saúde, Júlio Gessian. Bom dia, bom trabalho para o senhor. Bom dia, obrigado. O sinal vai marcar 9 horas da manhã, nós vamos a um rápido intervalo para notícia na hora certa, em seguida mais informações aqui na Rádio Gaúcha, no Gaúcha Atualidade. Viver o teu mundo no nosso planeta. Garanta seu ingresso no site ou nas lojas Renner credenciadas. Planeta Atlântida 2024, dias 2 e 3 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Patrocínio Renner, o planeta de todos. Umbra, inovação para movimentar o planeta. Banrisul, a arte transforma o planeta. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Oi, eu sou a Kelly Matos e eu quero te contar uma novidade. O meu podcast Descomplica Kelly está de volta em uma nova temporada para te trazer assuntos do noticiário. Pode ser política, economia, ciência, saúde, temas internacionais. A regra é uma só. É de um jeito fácil, descomplicado mesmo. Toda semana eu recebo um convidado para destrinchar um assunto, aquele assunto mais difícil, que você está ali com dificuldade de entender. Calma, a gente vai te ajudar. Eu estou te esperando para esse e mais episódios com o Descomplica Kelly, nas plataformas de áudio e em GZH. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super
Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Horas e 3 minutos, daqui a pouquinho. Rosane, teu assunto? Eu posso ainda falar da Argentina? Pode tá. Falar. Eu quero falar assim, que o Brasil não precisa ficar com muito medo do Milei, porque sem base na Assembleia, no Congresso, ele não vai poder fazer as loucuras que prometeu na campanha. Isso eu quero explicar depois. Giane. Liberado para operar um hangar que foi usado pela Varig por 70 anos no aeroporto e foi alugado por uma empresa de Dubai. Nós voltamos em seguida, sempre com Car House, Farmácia São João, CDL Porto Alegre, Stock Center, Banrisul e Biscoitos Zezé. Viver o teu mundo no nosso planeta. Garanta seu ingresso no site ou nas lojas Renner credenciadas. Planeta Atlântida 2024, dias 2 e 3 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Patrocínio Renner, o planeta de todos. Umbra, inovação para movimentar o planeta. Banrisul, a arte transforma o planeta. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Oi, eu sou a Kelly Matos e eu quero te contar uma novidade. O meu podcast Descomplica Kelly está de volta em uma nova temporada para te trazer assuntos do noticiário. Pode ser política, economia, ciência, saúde, temas internacionais. A regra é uma só. É de um jeito fácil, descomplicado mesmo. Toda semana eu recebo um convidado para destrinchar um assunto, aquele assunto mais difícil, que você está ali com dificuldade de entender. Calma, a gente vai te ajudar. Eu estou te esperando para esse e mais episódios com o Descomplica Kelly, nas plataformas de áudio e em GZH. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar.
De volta, são 9h08. Esse é o Gaúcha Atualidade, com as principais informações desta manhã de quarta-feira. E nós também com o apoio de Car House. Na Car House é Black Friday o mês inteiro. Ofertas incríveis para você sair de Toyota, é só na Car House. Começou a Black Week nas farmácias São João, todos os dias com ofertas imperdíveis. CDL Porto Alegre, sempre em movimento para fortalecer o seu negócio. Stock Center, em breve, duas inaugurações no mesmo dia, na Manuel Elias, em Alvorada. Black Friday Banrisul, promoção na Tag Banrisul e no Banri Shopping. Folhado doce, mignon ou pão de mel, o gosto de biscoito caseiro é tradição. Biscoitos Zezé, carinho que vem de família há 55 anos. Vamos ao trânsito, amplia as informações aí pra gente, Leandro Rodrigues. Pois é, os alagamentos em Porto Alegre, que a gente precisa alertar o motorista e que também merece muita atenção. Tem bloqueio total na João Moreira Maciel, é aquela via paralela a Castelo Branco, depois, a Freeway, depois Castelo Branco, a via do CT do Grêmio. Por isso mesmo, só quem tem acesso ali, o acesso permitido é para moradores daquele entorno, tem uma comunidade que mora naquela região, ou quem tem, precisa fazer acesso ao CT do Grêmio, ou seja, funcionários e os atletas do clube. A Voluntários da Pátria, entre o Shopping DC e a Sertório, também tem bloqueio total, é aquele ponto onde a comporta não resistiu, a água muito elevada por ali, é um ponto que nivelou, inclusive, com a área de estacionamento da Igreja dos Navegantes, ou seja, ali até o ponto mais baixo, onde tem a alça de acesso, fácil, 4 metros ali de profundidade, um ponto bem profundo. Também na Severo Dúlio, entre a ponte da Severo Dúlio, aquela estrutura nova, foi inaugurada há pouco, e a Dona Alzira, mas para a Zona Norte também, só acesso local sendo permitido, ou seja, é acertório o caminho para quem da Zona Norte quer ir em direção ao aeroporto Salgado Filho. Onde tem acúmulo de água, não tem bloqueio, mas também é para o motorista abrir o olho. Na Voluntários com Polônia e Voluntários com Almirante Tamandaré. E na Assis Brasil, após a ponte da Freeway, no sentido centro-bairro, também é um ponto que a IPTC está alertando para os condutores. A 116, deixamos ela um pouco para trás, vamos para aquele entorno da entrada de Cachoeirinha, bastante lentidão, já tem carro parado que não avançou, tá? No meio da água, na faixa lateral, no sentido capital interior, inclusive as imagens que a gente enviou há instantes para quem nos acompanha por GZH, Andressa. Valeu, obrigada, Leandro Rodrigues. 9h10. Vamos falar sobre a guerra no Oriente Médio, Israel e Hamas, e um acordo de cessar-fogo temporário para tratar da recuperação de reféns que estão com o grupo Hamas, grupo terrorista, desde o dia 7 do mês passado. Então, mais de um mês e meio sob poder desses terroristas. O Rodrigo Lopes tem as informações, tem análise também de tudo que aconteceu nesses últimos dias por lá. Rodrigo, bom dia. Bom dia, Andressa, Rosane, Giane, aos nossos ouvintes. Olha, a primeira boa notícia da guerra, né? Se é que em guerra se tem boa notícia, mas é a primeira grande, um primeiro grande acordo desde o dia 7 de outubro, daquela tragédia, né, Andressa? E o Israel e Hamas chegaram aí a um acordo para um cessar-fogo que teve a mediação dos Estados Unidos e do Catar. Catar, que é um país que tem uma diplomacia que negocia tanto com o Irã e, portanto, com o Hamas e também com o Ocidente, com os Estados Unidos. Então, esse país pequeno lá, foi sede da Copa, é um país importante no jogo do Oriente Médio e, graças a essa mediação do Catar, chegou-se a este acordo após vários dias de impasse. E vai ser assim agora, ó. Serão 50 reféns, pelo menos, libertados pelo Hamas. Pelo que a gente tem aqui, 30 crianças, 8 mães e 12 mulheres, além das 8 mães. Portanto, 50 reféns. Do número oficial que o Israel tem em seu poder, haveria 236 pessoas reféns neste momento. Então, sairiam 50. Em troca, 4 dias de cessar-fogo. Israel teria concordado também em libertar mulheres e menores de idade que estão presos. Estão presos, essas pessoas estão presas, são palestinas presas já há vários meses em prisões israelenses. Seriam 150 palestinas, mulheres e crianças, menores de idade, né? Então, a gente fazendo um cálculo rápido aqui, é mais ou menos um refém israelense para cada 3 palestinos.
Antigamente, aí numa última negociação grande que aconteceu no Oriente Médio, o Hamas libertou o militar Gilad Shalit, militar israelense, ficou 5 anos refém. Naquela época, trocou por 1.027 prisioneiros palestinos que estavam nas penitenciárias israelenses, né? Então, é uma boa notícia. O Netanyahu tem estado sob muita pressão nos últimos dias, tem tido manifestações quase diárias em Tel Aviv, inclusive nos últimos dias aí teve uma marcha entre Tel Aviv e Jerusalém, uma marcha de 5 dias, em que as pessoas foram caminhando lá de Tel Aviv, na beira do Mediterrâneo, até Jerusalém. Eu fiz esse trajeto de carro muitas vezes naqueles primeiros dias da guerra, um trajeto que a gente leva 1 hora mais ou menos, são 100 quilômetros. Então essas pessoas subiram as colinas de Jerusalém, onde fica a sede do governo, para pressionar o Netanyahu. Portanto, de certa forma, Israel cede, né? Cede e o Hamas ganha um suspiro político. E o Netanyahu ganha um suspiro político também, mas infelizmente é só um cessar-fogo. É uma boa notícia? É, mas não é o final da guerra, Andressa. Não chegou tarde demais, Rodrigo, porque a essas alturas, né, muitos reféns já morreram, já foram executados. Esse problema de timing aí, como é que a população de Israel vê a questão? A população de Israel está farta, né, Rosane? Aliás, bem-vinda de volta. Até agora, o que a gente tem, né? Desses 236, eram 240 no início, pelos cálculos que a gente tinha. Agora, 4 foram libertados. Foram libertados lá no início da guerra, no dia 20 de outubro, 2 americanas, a gente noticiou aqui, momento de muita emoção. No dia 23 de outubro, 3 dias depois, 2 israelenses foram libertadas e só. Até agora. Então, a maior drama é justamente não saber quantos reféns morreram. A gente tem de volta e meia a notícia de um que outro ali, que acaba sendo confirmado, foram encontrados, inclusive a gente noticiou aqui na semana passada, né, corpos de 1 ou 2 reféns nos arredores daquele hospital da cidade de Gaza. Israel não tem noticiado quantos reféns estariam mortos até este momento, quantos teriam sido mortos no caminho entre aquela área de Israel ao lado, na fronteira com a faixa de Gaza, e quantos morreram lá dentro. Então essa pressão, que é justa, cresceu muito porque a população israelense não quer saber de que as pessoas esqueçam, que o governo esqueça, né? O Netanyahu tem sido cobrado muito por isso, tem sido cobrado principalmente pela responsabilidade, pela falha de segurança e de inteligência lá no dia 7 de outubro. Isso está crescendo. Ele teve que dizer o seguinte ontem, de ontem para cá, ele falou uma frase que foi a seguinte, que ganhou as manchetes, inclusive, internacionais. Decisão difícil, mas correta, essa de fazer a troca de reféns. Ou seja, ele quer se mostrar um líder ainda forte, um líder em guerra, um líder que prometeu neutralizar o Hamas, mas ele está vendo como uma atitude, de certa forma, de fragilidade, ter que ceder para trocar os reféns. Enquanto, né, eu acho que aqui, Rosane, Andressa, Giane, nós todos aqui no Ocidente, vemos como, que bom, né? Que bom que o governo cedeu e está priorizando a retirada dessas pessoas. São 50 apenas, ainda tem muita gente refém, mas que bom que o governo está cedendo, porque a prioridade deveria ser salvar vidas, né? É importante reagir, é importante neutralizar, acabar com o Hamas. Não é fácil, o Hamas ainda tem muito poder político do Irã, do Catar, e a Cisjordânia está intacta, de certa forma. O Hamas manda ainda, de certa forma, em alguns grupos na Cisjordânia, especialmente nos campos de refugiado, como Jenin. O Hamas não vai morrer assim tão rapidamente, né? E o governo está sendo pressionado, para encerrar também, o governo muito pressionado, porque pelos Estados Unidos, inclusive, porque agora quer começar uma fase da guerra que são ataques ao sul da faixa de Gaza, aliás, no sul da faixa de Gaza. E aí tem um problema, porque o Israel mandou as pessoas, os palestinos civis, saírem do norte. Hoje o norte está sob controle israelense praticamente, mas dobrou a população do sul. E aí os Estados Unidos têm pressionado para que garanta, proteja a segurança dessas pessoas, desses palestinos civis no sul do país, antes de iniciar uma operação por terra do território de Gaza. No sul de Gaza, antes de começar uma operação por terra, tem que garantir a segurança dessas pessoas. Então é muita pressão para o Netanyahu, ele cedeu. Felizmente, a boa notícia é que essas pessoas estão deixando o cativeiro. Deve começar amanhã de forma escalonada. 30 crianças, 8 mães, e além das 8 mães, 12 mulheres.
Obrigada, Rodrigo Lopes. 9h18, o presidente do Sim Saúde falou do Assistir há pouco. Assistir, que é o programa do governo, e a gente já falou sobre isso, né? Sobre a realocação de verbas a partir da produção, a partir do atendimento. É ponto de reclamação de prefeituras, a gente já falou com Canoa sobre isso, já falou com a secretária Rita Bergman. E agora a Secretaria Estadual da Saúde, como foi citada há pouco, diz que o Estado salienta que está em dia com todos os recursos junto ao Instituto de Cardiologia. Tem toda a discussão sobre como vai funcionar, se vai mudar alguma coisa nas regras do Assistir, mas os recursos do Instituto de Cardiologia estão em dia, é o que diz o governo do Estado do Rio Grande do Sul através da Secretaria de Saúde. Há poucos dias foram liberados recursos para o Instituto de Cardiologia. Isso. Mas aí eu tenho dúvida em relação ao IP. O IP não, né? Isso é o Assistir, que é o dinheiro que vai direto da saúde para o cardiologista. 9h19, vamos movimentando um pouco mais da reportagem com informações. Nós vamos ao Vale do Taquari. O Jonathan Bittencourt está desde ontem, anteontem, por lá, acompanhando a situação, a reconstrução. Mas também imagino, Jonathan, o temor pela volta da chuva por aí. Bom dia. Exatamente, Andressa. Um bom dia a ti, a Rosane, a Giane. Um temor muito grande nesse momento. 25 graus a temperatura aqui em Arroio do Meio, muitas nuvens, a nebulosidade aumentou bastante aqui no Vale do Taquari e existe esse prognóstico de chuva. O tempo começa a virar e o temor pelo que pode vir nas próximas horas aumenta consideravelmente. Eu estou nesse momento numa rua do bairro Navegantes aqui em Arroio do Meio e eu não estive como Rodrigo Lopes em um cenário de guerra, mas eu acredito que um ambiente possa se aproximar bastante do que eu estou visualizando. E quem está na nossa live consegue acompanhar. São móveis dependurados em árvores, casas destruídas por uma devastação registrada em duas enchentes num período de 75 dias. São peças de carros também por todos os lados. Ou seja, a recuperação da cidade nem foi concluída da primeira vez e nós temos mais uma vez estragos sendo contabilizados. Só aqui em Arroio do Meio, 2.600 pessoas foram atingidas, 900 famílias ao todo, um número bem menor, pouco mais de 300 pessoas precisaram de abrigo público. E existe também uma preocupação dessas pessoas que não conseguiram voltar para casa, como é que vai ser daqui para frente, porque existe a previsão de chuva não só para hoje, como durante os próximos meses, durante a atuação do El Niño. Nós seguimos acompanhando a situação aqui no Vale do Taquari, vamos nos deslocar também por outras cidades, como é o caso de Cruzeiro do Sul, que hoje completa 60 anos desde a sua emancipação. Andressa, são 60 anos, um aniversário sendo completado hoje, o feriado que é municipal foi cancelado, os servidores vão ter muito trabalho para realizar na data de hoje. Obrigada, Jonathan. 9h21, vamos à região das Ilhas, aqui em Porto Alegre, mais uma vez muito afetada por causa do Guaíba. Do alagamento do Guaíba. O Ian Tâmbara traz as informações agora. Fala, Ian. Oi, Andressa. Falo aqui da região do bairro Arquipélago, já quase, praticamente já na transição para Eldorado do Sul, local aqui, um dos acessos da BR-290 que está interditado, que só dá para a gente praticamente entrar na alça e parar, porque depois aí a água tomou conta. Rua do Retorno, esse ponto onde a gente está, em que sequer a gente consegue avançar, mesmo com equipamento de proteção, porque tem muita correnteza, tem perigo de algumas valas, buracos que se formam, e o nível da água é tão grande que nem os moradores conseguem chegar, se não for de barco, para conseguir dar uma olhada no que sobrou dos seus pertences e também na situação das suas casas. No meu caso do seu Odir, que está aqui comigo, estava me contando que, por exemplo, em setembro, dava para chegar ali, dar aquela olhada, visualizar, mesmo que com a água invadindo a rua. Dessa maneira, não tinha ocorrido ainda. Bom dia. Bom dia. Dessa maneira não tinha corrido ainda, foi a primeira vez assim, de eu ter que sair de casa e ficar acampado assim, porque não, nas outras vezes não foi tanto, nunca chegou dentro de casa. Agora dessa vez a coisa foi muito rápida,
e daí não tem como ficar em casa. Não dá nem para chegar em casa. Você está vendo aí a correnteza, não tem como chegar em casa. Olhe de longe a casa, olhar se está tudo mais ou menos, e volta para o serviço, não tem o que fazer, infelizmente. Isso que me chamou a atenção. O seu Odi estava me contando, Andrés, que ele trabalha em Porto Alegre como zelador, então ele está posando lá no prédio onde ele trabalha. E aí, a única maneira que o senhor consegue ver a casa é de longe, chegar na BR e dar uma olhada de longe. Qual é o sentimento de ver ali, né, os seus pertences, a sua casa, a sua residência, de longe não consegue nem chegar perto? Ah, é um sentimento de derrota, de perda, de impotência, porque é uma coisa que a gente não pode fazer nada. A coisa acontece, a gente tem que somente esperar que a água volte ao normal para a gente chegar em casa e ver o tamanho do prejuízo. É bem complicado. Além do seu Odi, outras pessoas estão aqui da mesma maneira também, tentando achar alguma solução, alguma maneira. De vez em quando, alguns voluntários com barco chegam, levam essas pessoas para suas residências para pelo menos dar uma olhada nos seus pertences, ver o que dá para levar ainda, o que dá para resgatar. Que tristeza, né? Mas que lucidez dessa pessoa ouvida pelo Iatâmbara, essa tristeza, mas a necessidade de sair e de deixar as coisas para trás, porque se corre risco ali, né? Naquela região. Naquela região, não tem outra saída. A gente precisa pensar em saídas de médio e longo prazo. Não tem outra saída que não seja a remoção dessas famílias para áreas mais seguras. Eles vivem em área de risco. E esse é o grande desafio do secretário André Machado, da Habitação, porque as pessoas não querem sair dali. A vida delas está ali. Não adianta mandar lá para o fim da Zona Norte, digamos, para um loteamento, onde elas ficam longe das atividades que elas desempenham. Esse é o grande desafio da prefeitura e eu não sei como vai ser resolvido. 9:24, me marcou muito. A primeira coisa que o prefeito de São Sebastião do Caí, quando me viu na segunda-feira, olhou e falou assim: eu não sei por onde começar. É mais ou menos esse o sentimento, né? As Sim. prefeituras não sabem por onde começar. As prefeituras dão auxílio emergencial, digamos, a pessoa compra o auxílio emergencial aqui, ele mal dá para comprar um fogão. Compra um fogão, nem dá para comprar uma geladeira. Tem que escolher um dos eletrodomésticos. Tem que escolher um, porque não dá para comprar um fogão e uma geladeira. Aí vem a próxima chuva e acaba com tudo de novo. É que nem a dona Ângela, na primeira entrevistada também lá na segunda-feira, ela disse: roupeiro eu já não tenho mais, porque já perdi tantas vezes, oitava enchente do ano. Atenção quando ela falou isso. Roupeiro a gente nem tem. Porque... Ela me disse: não perdi, vou te dizer que eu não perdi tudo, não tenho isso, não tenho aquilo, não tenho roupeiro, porque já perdi 8 enchentes esse ano, só esse ano. Me chamou muita atenção que as pessoas evitavam se olhar, né, muito. É. Porque se olhavam diretamente nos olhos, elas estavam emocionadas, outras, né? Elas se emocionavam e parecia que aí esvazia aquela força que elas estavam reunindo para continuar limpando. E força-tarefa, amigos, vizinhos. Tinha vereador em São Sebastião do Caí ajudando a retirar as coisas. Num dos lugares que eu passei por lá, numa padaria, estava o vereador, que é dono do prédio, loca o prédio, mas estava lá ajudando, colocando as coisas para fora, limpando. Tinha crianças passando de bicicleta com rodos na mão para levar de um lugar para outro, para ajudar a família. Todo mundo com lama até o joelho. É uma situação muito triste que vive o Rio Grande do Sul mesmo. Eu falei com a filha da dona Janete, sabe? Dona Janete Zilho, aquela que desceu o rio abaixo na folha de zinco lá. Diz que eles já estavam com a casa, reconstruindo a casa. A casa já está com 1 metro de altura na construção. Veio a chuvarada, se apavoraram, porque acharam que a água chegaria lá de novo e levaria a casa que mal começou a ser construída. Mas não, a chuva, felizmente, dessa vez não chegou até o topo lá do terreno onde eles moram, mas a família estava sem luz, sem internet, com dificuldade de comunicação com a filha que mora em Novo Hamburgo, que é o meu contato com a dona Janete. 9:26, 24 graus a temperatura em Porto Alegre. Nossa solidariedade, nosso abraço a todas essas pessoas. 24 graus em Caxias, 22 em Santa Maria. Está marcando chuva por lá. Nossos ouvintes podem confirmar aí pelo WhatsApp. Se está chovendo lá na região da Gaúcha, Santa Maria. Pelotas com 19, Rio Grande com 19 também. Passo Fundo com 25, temperatura alta para chuva que vem, e a gente sabe que não é uma boa combinação. Capão da Canoa com 26 graus também, com alerta de tempestade. Daqui a pouquinho vem Cleocum com a previsão do tempo. Mas antes nós vamos à fronteira oeste com o repórter da RBS TV, Pablo Iglesias. Bom dia. Oi, Andressa, bom dia para ti e para todo mundo que nos acompanha aqui na Rádio Gaúcha. Aqui na fronteira oeste, o Rio Uruguai continua crescendo em São Borja, Itaqui e Uruguaiana. Hoje eu estou em Itaqui, onde o rio já ultrapassa a marca de 12 metros. Chove aqui em Itaqui, tem bastante vento. Não sei se vocês conseguem até ouvir aí no ruído do áudio, né? Tem bastante vento aqui em Itaqui. O rio ultrapassou a marca de 12 metros e já atingiu as ruas aqui do centro da cidade, como vocês podem ver aí no vídeo, né? Pelo menos 5 vias aqui da região central da cidade
estão completamente tomadas pela água do Rio Uruguai e também do seu afluente, o Rio Cambaí, que ajuda a trazer toda essa água aqui para o centro da cidade. Itaqui tem mais de 1.100 pessoas que estão fora de casa, em casas de parentes ou em abrigos desde setembro. E são pessoas que estão vivendo em situações completamente improvisadas, né? Há muito tempo. É uma situação que parece até não ter fim aqui na fronteira oeste. Em São Borja, nessa madrugada, o rio atingiu aí a marca de 15 metros, que já é uma marca histórica para a cidade, e continua crescendo em São Borja, Itaqui e Uruguaiana. Além disso, essa cheia do rio Uruguai, né? Ele também faz com que os seus afluentes elevem o nível, como o nível do rio Ibigui, que faz ali o limite entre Itaqui e Uruguaiana, e há uma expectativa de bloqueio nesta ponte, que é a única ligação entre as duas cidades. Esse bloqueio pode acontecer hoje porque a água está a menos de 1 metro dali das longarinas, né, da parte de baixo da ponte, e é um transtorno que gera também para o transporte internacional e também para os moradores que precisam fazer esse trajeto, também para moradores que precisam buscar algum atendimento de saúde em Uruguaiana, porque Uruguaiana é referência em saúde para as cidades aqui da região. O tempo está bem estável aqui na fronteira oeste, aqui, aqui tem bastante vento, está garoando, já caiu uma pancada forte de chuva e tem expectativa de que chova mais ainda hoje, e também há a previsão de mais chuva para a região norte e noroeste, o que aumenta a preocupação em autoridades e população, porque é de lá que vem toda essa água aqui para a fronteira oeste, que já enfrenta uma enchente aí que já se estende há mais de 2 meses. Enfim, os especialistas dizem que essa enchente deve permanecer, porque isso que está aqui vive hoje é o chamado repique, que é quando o rio volta a subir, com ele estando mais alto, então ele avança com mais facilidade, mais rapidez para a área urbana, como é o caso aqui de Itaqui. Volto com vocês aí no estúdio. Obrigada, Pablo. Sinal, em seguida vai marcar 9:30 da manhã, estou vendo um vídeo aqui da área bem central de São Sebastião do Caí, na rua São Lourenço. Um cenário muito lixo, móveis, colchões, poltronas, pedaços de móveis, na verdade, né? O encosto de uma cadeira, o assento está mais pro lado ali, porque ficou destruído. Muita lama, o horror que vive ainda São Sebastião do Caí, com o céu nublado, né? Esperando a chuva que vem. Cléo Kuhn, Vale do Caí, vamos começar ali por São Sebastião do Caí. Volume de chuva para hoje, bom dia. Bom dia. Na melhor das hipóteses, em torno de 30 milímetros. Pode chegar a 40 em alguns pontos, mas dá tranquilamente 30 litros por metro quadrado durante o período da tarde e à noite. O que isso significa, Cléo, para o nosso ouvinte entender para quanto tempo isso era esperado e vem hoje? É o normal? É mais do que o normal? É o normal de uma chuva forte. O que é anormal foi o que aconteceu, entendeu? Para chuva forte, 30 litros por metro quadrado é uma chuva normal para a região. Vamos para o Vale do Taquari, então, todas aquelas cidades já atingidas em setembro, atingidas agora, e aí? O que recebem vem? A mesma quantidade de chuva na região. Não tem como ser diferente, Andressa. Todo mundo está no mesmo barco e todo mundo recebe, porque se vocês prestarem atenção nessa imagem, vê ali a nebulosidade, aquela nebulosidade que está associada com chuva, ela é como se fosse um rodo passando por sobre o Rio Grande do Sul. E presta atenção que a umidade está no Uruguai. A chuva está no Uruguai, não chegou a Porto Alegre ainda, mas está em boa parte do sul, do centro e do oeste do estado. Então isso vai passar como um rodo sobre a parte norte e vai levar pancadas de chuva muito semelhantes para todas as regiões. E se situam aí entre 30 e 40 litros de água por metro quadrado e vai manter aí um pouco de alagamento hoje. A vantagem que eu vejo desse sistema é que ele passa rápido e amanhã talvez não tenha assim um bom sol ainda, mas sexta-feira a gente já vai ter um bom sol em toda a região. Nós falávamos há pouco, eu perguntei para os ouvintes de Santa Maria se já estava chovendo por lá, eles responderam que sim, né, Rosane? Que está babando água lá em Santa Maria. Eu já ia dizer, está chovendo até forte. Chovendo bem forte em Santa Maria, também está chovendo em Vista Alegre do Prata, recebo aqui mensagens dos ouvintes. E muitas mensagens assim de céu nublado, por todo o estado, as pessoas dizendo, céu nublado, parece que vai despencar a água daqui a pouco. E vai. E aqui em Porto Alegre, hein, Cléo, qual a situação? Também vai chover para a gente aqui no mínimo 30 litros, no mínimo 30 milímetros. Então o pessoal fica atento porque a gente vai ter pancadas de chuva. Só que o alagamento aqui em Porto Alegre, como eu costumo dizer, não é causado pela chuva que cai em Porto Alegre. É tipo Uruguaiana, o alagamento de Uruguaiana, São Borja, não é da chuva que cai na região, é da chuva que vem, da água que vem para a região. Os rios vão baixando lá no Vale do Taquari e vai aumentando aqui, né? Em algum lugar tem que subir.
E daqui um ou dois dias a gente vai ter notícia da lagoa avançando em Camaquã, avançando em São Lourenço, avançando em Pelotas. E o vento aqui em Porto Alegre, hein, Cléo? Porque ontem a gente tem falado desde segunda-feira do temor pelo vento sul. Como é que vem o vento? Vai ficar sul. Já fica sul, hoje e amanhã. E piora, né? Aumenta a possibilidade de aumentar. Ele vai trancando um pouco a Lagoa dos Patos para descer essa água. E ele vai ficar pelo menos dois dias com vento sul. Hoje de tarde e ainda amanhã o dia todo. Então, na melhor das hipóteses, sexta-feira o vento vira. A gente deve ter um pouquinho de elevação na temperatura, o céu fica mais aberto. E aí a água consegue descer com mais facilidade. Mas é complicado, porque o pessoal vai voltar para casa agora. Lembra ontem que a gente estava conversando que a chuva fica, com certeza, até março? Sim. Não tem nenhum prognóstico no mundo colocando que a gente vai ter uma melhora nesse sentido até março. Tá, Cléo, tem uma preocupação muito grande, o Jonathan Bittencourt, nosso repórter que está no Vale do Taquari, falou conosco há pouco, dos moradores lá sobre a intensidade dessa chuva. Então fala um pouquinho mais sobre isso. É bastante chuva, grande volume, muitas horas. Como é que está a previsão nesse momento? A gente sabe que pode mudar, né? Mas qual é a previsão agora? 6 a 8 horas de pancadas de chuva ali na região. Tá. Não chega a ser uma pancada de chuva assim muito forte. O que leva a ter um volume grande de chuva é que são talvez 8 horas com pancadas de chuva. Então seriam 8 horas com a torneira ligada. Aí é que dá o acúmulo grande de água na região. Não que venha a cair tudo de sopetão assim de uma vez só. São 8 horas trazendo pancadas de chuva ali para a região. É bem preocupante. E tem razão, tem que ficar preocupado, não tem outra alternativa. Não tem. Tem que se preocupar, se precaver, se fazer proteger, o que dá. Exato, principalmente se proteger, né? Porque a situação está bem complicada ali para todo mundo na região. Obrigada, Cléo. De nada. Hospital Mãe de Deus, Unidade Carlos Gomes, viva o bem-estar em você. Olha, dá um aperto no peito de ouvir a previsão do tempo, de imaginar o que vem por aí. Quando a gente chega a esse ponto, né, de ter o pânico na hora da previsão do tempo. Nós não estamos aqui, eu quero deixar claro para as pessoas, muita gente diz, vocês ficam fazendo alarmismo e isto deixa as pessoas tristes e abatidas, abaladas. Não é essa a ideia, nós queremos só fazer o alerta porque muita gente morreu nessas enchentes porque não acreditou que o rio subiria. Então, olha, informação e dados são tudo numa hora dessas. Olha, e é disso que a gente tem falado tanto, né? Sim, defesa civil, alerta, tudo que precisa para as pessoas se protegerem, para saírem dessas áreas em que pode ter inundação. A gente está falando aqui em serviço, em informação, em dados. É, e claro, também no nosso sentimento de quem esteve nesses locais, a Rosane esteve lá em setembro, outubro. Eu, quando voltei da licença, também fui. Agora fomos de novo, né, Jane? O sentimento das pessoas que a gente tenta captar nesses locais. E todo mundo com quem a gente fala, sofrendo, enchendo os olhos d'água para contar de mais perdas. E, felizmente, dessa vez, mais perdas materiais. Outra vez, a gente teve mais de 50 mortos. Agora, teve 5 mortos confirmadas. A gente só tem a lamentar. E prevenir, tentar prevenir de alguma forma. Eu recebo, assim, as perguntas vão de como vai ser a chuva de hoje até como vai ser a chuva de dezembro. Então, assim, o pessoal quer saber para hoje, quer saber para pro prazo mais longo, né, lá pro próximo mês. E eu estive em setembro, dias depois daquela enchente lá na região, depois estive outras vezes, estive agora, e o que eu percebi é que tem uma experiência que as pessoas obtiveram com essas situações e mais esse senso de urgência que tu falou, né, Andressa? Esse senso de urgência fez com que muita gente conseguisse salvar móveis, conseguisse salvar a própria vida também, né? Porque entendeu e consegue se planejar e tá por dentro do que tá acontecendo, quer saber o que está acontecendo. Agora são 9h36. Ai, eu recebi uma mensagem que eu tô arrepiada. A Helena, lá de Encantado, a grávida, vocês vão lembrar. Sim. A gente conversou, o Lucas Abate conversou. Tá entrando em trabalho de parto agora e ela tá no abrigo ainda. Ela está entrando em trabalho de parto. Ela tinha conseguido a casinha. Conseguiu a casinha, tinha voltado, perdeu tudo pela segunda vez em 70 dias. E agora está entrando em trabalho de parto sem conseguir voltar para essa casa que ela alugou. E as crianças, as outras crianças no abrigo. Outras 4 crianças. Nós voltamos em seguida. Planeta Atlântida, o
viver o teu mundo no nosso planeta. Garanta seu ingresso no site ou nas lojas Renner credenciadas. Planeta Atlântida 2024, dias 2 e 3 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Patrocínio Renner, o planeta de todos. Umbra, inovação para movimentar o planeta. Banrisul, a arte transforma o planeta. Planeta Atlântida. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH. O meu lugar em qualquer lugar. Oi, eu sou a Kelly Matos e eu quero te contar uma novidade. O meu podcast Descomplica Kelly está de volta em uma nova temporada para te trazer assuntos do noticiário. Pode ser política, economia, ciência, saúde, temas internacionais. A regra é uma só. É de um jeito fácil, descomplicado mesmo. Toda semana eu recebo um convidado para destrinchar um assunto, aquele assunto mais difícil, que você está ali com dificuldade de entender. Calma, a gente vai te ajudar. Eu estou te esperando para esse e mais episódios com o Descomplica Kelly, nas plataformas de áudio e em GZH. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH. O meu lugar em qualquer lugar. Emprego, Giane. Saiu agora a taxa de desemprego do Rio Grande do Sul. Teve uma pequena alta no último trimestre, de julho a setembro. Passou de 5,3% para 5,4%. Realmente é uma pequena elevação, só que a qualidade do indicador não deu uma piorada, tá? Tem uma queda forte no número de pessoas com trabalho, que estão trabalhando, e essa redução aconteceu tanto no agronegócio, quanto na indústria, na construção também, no comércio, do setor de transportes. Então, essa é uma informação que deixa o indicador com uma qualidade pior, apesar de o aumento na taxa de desemprego ter sido pequeno. Marcos Cardoso tem problemas em Rodovia da Serra. Exatamente, Andressa. Tem mais um bloqueio causado nesta manhã em Caxias do Sul, na RS-122, no quilômetro 74. Foi um deslizamento de árvores, pedras e terra que causa bloqueio no sentido Caxias do Sul a Farroupilha. É um bloqueio parcial. A rodovia está em meia pista. Já são 10 bloqueios parciais aqui na região da Serra Gaúcha. O principal deles é entre os quilômetros 41 e 44 da RS-122, entre Farroupilha e São Vendelino, a principal ligação entre a Serra Gaúcha e a capital, Porto Alegre.
Chegou a hora de você sair de Toyota híbrido. Aproveite esse mês na Car House. Corolla e Corolla Cross com a tecnologia híbrida Toyota, com taxa zero e um ano de seguro grátis. Começou a maior Black Week do sul do Brasil nas farmácias São João. Ofertas imperdíveis, uma loja completa com mix variado. Black Week de verdade nas farmácias São João, mais de 1.100 lojas no sul do Brasil. Com os cursos de graduação e pós-graduação da FAC-RS, você se torna um profissional completo para atuar no mercado do varejo, comércio e serviços. Conheça a FAC-RS em cdlpoa.com.br. Black Friday Banrisul, peça sua tag Banrisul sem taxa de adesão no Banrishopping. Ganhe pontos em triplo nas suas compras. Experimente os biscoitos folhado doce, salgado, pão de mel e mignon. Biscoitos Zezé, carinho que vem de família. Nosso ouvinte participa com o Grampau, Associação dos Municípios da Região Metropolitana de Porto Alegre. Juntos melhoramos a sua vida. Um dia nublado em Porto Alegre, 24 graus a temperatura. Vídeo gravado não é sustentação oral. Uma campanha da OABRS em defesa da sociedade gaúcha. Vamos a Brasília, tem muito assunto por aí. Resume pra gente, Matheus Chu, bom dia. Bom dia a todos. É um dia agitado no Congresso, várias discussões ocorrendo em paralelo. Uma delas, que envolve diretamente o governo e os planos para 2024, é a LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, que, como o nome diz, vai definir as regras, as diretrizes para o orçamento do ano que vem. Pelo menos dois pontos geram um impasse entre os parlamentares. Um deles é o financiamento do fundo eleitoral para as eleições municipais. O executivo está prevendo R$ 900 milhões para este fundo. O valor é bem abaixo do que foi gasto em 2022, quando o fundo ficou na casa de R$ 5 bilhões. A alternativa apresentada pelo governo federal era de que o restante do recurso saísse das emendas parlamentares destinadas às bancadas estaduais, as chamadas emendas de bancadas. É claro que os deputados não gostaram disso e estão tentando mudar a proposta para retirar verbas do executivo, da área de investimentos, ou seja, até mesmo o PAC ou outros programas que prevêem investimentos em infraestrutura, podem ser afetados por uma mudança neste texto. Dinheiro pode sair de investimento e ir parar no fundo eleitoral. Outro ponto de discussão e de divergências na LDO é sobre possíveis travas a bloqueios de orçamento no ano que vem, os chamados contingenciamentos. O líder do governo no Congresso, o senador Randolfo Rodrigues, tem uma proposta de limitar em R$ 23 bilhões o bloqueio, mas há dúvidas até mesmo se a LDO pode alterar este ponto, que na prática seria uma mudança da proposta que o governo aprovou este ano, que acabou de aprovar, que é a proposta do arcabouço fiscal. É uma tentativa de um remendo para manter a meta de déficit zero sem retirar recursos importantes da área de investimento. Outros dois temas em discussão no Congresso, Andressa, o Senado deve votar hoje, seria ontem, mas foi adiado para hoje em plenário, um texto que limita poderes do Supremo Tribunal Federal. A principal alteração é decidir que decisões individuais de ministros do Supremo não podem derrubar, por exemplo, atos do presidente da República ou dos presidentes da Câmara e do Senado. É mais um capítulo na queda de braço entre o Supremo e o Legislativo. E a Câmara aprovou a urgência de um projeto que deve derrubar uma portaria do governo federal que exigia acordo coletivo para permitir trabalhos no setor de comércio e serviços aos domingos e feriados. Uma medida que, na prática, dificulta a abertura do comércio aos finais de semana e feriados. Andressa. Obrigada, Matheus Chu. 9 horas e 46 minutos. Giane, o hangar que era usado pela Varig, conta pra gente, empresa de Dubai. Fiquei curiosa com tudo isso que tu disse no início do programa. Pois é, tudo que envolve a Varig gera uma curiosidade dos nossos ouvintes, tanto que a coluna está muito acessada ali em GZH. Foi liberado para voltar a operar um hangar que foi usado pela Varig por 70 anos ali no aeroporto de Porto Alegre. O hangar usado para manutenção de avião. E saiu a licença de operação da FEPAM e a estrutura foi alugada pela Dryton Aerospace, que é de origem chinesa, agora tem sede em Dubai, nos Emirados Árabes, um contrato com duração de 10 anos. E já tem lá um avião no local, tá? De uma empresa chamada Sideral, para manutenção do trem de pouso. Tem uma negociação com a Azul para receber também aviões da companhia.
E estão, a Drayton está buscando mais certificações para outros serviços, terminando a obra de infraestrutura ali para ampliar a operação, porque segundo o diretor que conseguiu convencer o investidor a manter a operação aqui no Brasil, Rodrigo Calduro, o investimento deve superar 200 milhões de reais nesta unidade. Estou lendo aqui no Jornal Folha de São Paulo, Rosane, emenda do ministro Juscelino Filho pagou uma empresa que a Polícia Federal diz ser dele mesmo. Juscelino Filho, surpresa zero. Eu não consigo compreender como é que uma pessoa como esse ministro continua lá. Aliás, o que fez Juscelino Filho até agora? Só escândalo. Não se sabe. O nome dele só aparece envolvido em escândalos. É de doer isso. É de doer. E que o presidente Lula, que faz sempre discursos e discursos, não se livra desse cara. Ah, é da base aliada. Tem que ter um limite na base aliada. Não pode ser simplesmente assim, o Juscelino pode tudo. Porque o Juscelino pode tudo. Não dá mais tempo hoje, mas vamos alinhar todos os escândalos. 2,5 milhões de reais. Em que ele se envolveu com emendas, antes das emendas do orçamento secreto. Desde o primeiro mesmo no governo. É, e agora as emendas claras mesmo, as emendas abertas. Seu Juscelino lá se aproveitando. 2 milhões e meio de reais, de novo, reparo em estradas, ele diz que a empresa não é dele, mas a Polícia Federal aponta que ele é sócio oculto e verdadeiro dono da empresa que recebeu o dinheiro da emenda. Por que presidente Lula segue com esse ministro que tem escândalos desde o primeiro mês de governo? Desde o primeiro mês e nenhuma palavra sobre isso. 9h49, Kelly Matos chegando, porque vem aí o timeline na sequência e as atrações de hoje, hein? Kelly, uma reflexão sobre o meio ambiente, né? Sabe, André, você estava prestando atenção nessa notícia que você falava, e não é pouco dinheiro, né, que foi destinado à Polícia Federal, que fez essa investigação que tu trazias, que está publicada hoje na Folha de São Paulo. Não é pouco dinheiro que o ministro paga para uma empresa que é dele mesmo, é o que aponta a Polícia Federal. Sim, ele já consertou estrada... Fez obra na estrada que leva a fazenda dele. Essa confusão, entre aspas, né? Que não é confusão entre o público e o privado, é algo que atrasa muito o Brasil. O tema que a gente vai abordar no timeline é o que o poder público, o que nós, enquanto sociedade, podemos fazer para evitar que a gente chegue aos prejuízos que nós estamos tendo agora com os eventos climáticos. E conversa um pouco com essa realidade, né? Dos agentes públicos acharem que o recurso que é público é deles enquanto está o governo. Como outros escândalos que a gente já falou, a gente tem que olhar profundamente para os problemas que o Brasil tem, e esse problema, né, a questão climática, acho que está bastante evidente agora em função do que a gente está vendo no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, a onda de calor extremo que atinge outros estados brasileiros. E o Timeline vai receber um engenheiro florestal aqui da Universidade Federal de Santa Maria para tentar entender, fazer uma recuperação de um histórico dos eventos extremos. A gente tem chuva esse ano, mas já tivemos a seca, a Rádio Gaúcha fez a cobertura de vários eventos de estiagem. Entender o que a gente pode fazer daqui por diante para tentar, ao menos, amenizar uma situação que é muito ruim. Nós voltamos em seguida com mais atualidade. A Rosane vai dizer porque o Congresso vai trancar muitas das ideias mirabolantes de Javier Milei. Daqui a pouquinho. Vamos dizer as mirabolantes, né? Porque eu não gosto quando o Congresso bloqueia o que um presidente faz. Então, não estou comemorando, mas só dizendo que o Brasil pode ficar, respirar aliviado. Nós já voltamos. Viver o teu mundo no nosso planeta. Garanta seu ingresso no site ou nas lojas Renner credenciadas. Planeta Atlântida 2024, dias 2 e 3 de fevereiro, na Saba, em Atlântida. Patrocínio Renner, o planeta de todos. Umbra, inovação para movimentar o planeta. Banrisul, a arte transforma o planeta. Planeta Atlântida.
Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Oi, eu sou a Kelly Matos e eu quero te contar uma novidade. O meu podcast Descomplica Kelly está de volta em uma nova temporada para te trazer assuntos do noticiário. Pode ser política, economia, ciência, saúde, temas internacionais. A regra é uma só. É de um jeito fácil, descomplicado mesmo. Toda semana eu recebo um convidado para destrinchar um assunto, aquele assunto mais difícil, que você está ali com dificuldade de entender. Calma, a gente vai te ajudar. Eu estou te esperando para esse e mais episódios com o Descomplica Kelly, nas plataformas de áudio e em GZH. Chegou a hora de aproveitar as nossas maiores vantagens pelo menor preço. Super Novembro GZH. Tem acesso ao que de mais importante acontece no estado e no mundo. As notícias do seu time do coração, aos descontos do clube do assinante e muito mais. A qualquer hora, em qualquer lugar. Aproveite agora mesmo. Super Novembro GZH. Entre em assinegzh.com.br e escolha o seu plano. GZH, o meu lugar em qualquer lugar. Horas e 55 minutos, Gaúcha Atualidade chegando nos minutos finais com Car House. Na Car House, não tem minutos finais, é Black Friday o mês inteiro. Ofertas incríveis para você sair de Toyota só na Car House. Começou a Black Week nas farmácias São João, todos os dias tem ofertas imperdíveis. CDL Porto Alegre sempre em movimento para fortalecer o seu negócio. Stock Center, em breve duas inaugurações no mesmo dia, na Manoel Elias e em Alvorada. Black Friday Banrisul, promoção na Tag Banrisul e no Banri Shopping. E folhado doce, mignon ou pão de mel, gosto de biscoito caseiro é tradição. Biscoitos Zezé, carinho que vem de família há 55 anos. Antes do esporte, Rosane, Argentina. Bom, eu disse que o Brasil não precisa entrar em pânico com a vitória de Javier Milei. Tem muita gente em pânico, não tem que entrar, porque ele, de fato, na campanha fez umas propostas muito estapafúrdias. Mas depois, no segundo turno, ele já foi abrandando o discurso. E, de certa forma, quem vai mandar com ele lá na Argentina é Maurício Macri, que é um moderado. Maurício Macri o apoiou, está do lado dele, vai ser uma espécie de eminência parda do governo. E essa ideia assim, de romper com o Brasil, porque ele não gosta do presidente Lula, porque é comunista, não sei o quê, isso é farol, é gogó, porque a Argentina precisa do Brasil, do ponto de vista econômico só. Precisa do Brasil, precisa importar do Brasil, precisa exportar para o Brasil, como precisa exportar e importar da China. É um parceiro comercial que ele não pode abrir mão. E como eu disse, o Congresso tem muitas coisas que ele quer fazer, mas o Congresso vai moderar isso, porque ele tem somente 17 deputados na Câmara e 8 senadores. Isso é muito pouco. Então vai precisar desse centro-direita que é do Macri, os macristas, e para algumas questões vai ser barrado pela oposição mesmo nessas mais polêmicas. O certo é que ele vai vender tudo o que puder na Argentina, mas esse é problema deles, não é nosso. Aqui interessa as relações comerciais com o Brasil e as relações que nos permitem ter nesse vizinho
um país amigo, um país que a gente visita com muito carinho e que tem mil coisas para fazer. E isso eu direi lá no nosso Origens, se me permitirem que o Origens seja lá dos hermanos. Mude o astral da sua vida com tintas Renner. Ontem tu elencava aqui, Marcelo Debono, os problemas do Brasil, os problemas da seleção brasileira. E eles apareceram todos, né? Bom dia. Bom dia. Os problemas do Brasil também, do comportamento da torcida, foi uma ação lamentável que aconteceu antes da bola rolar. Aliás, a CBF, às 13h54 da manhã, emitiu uma nota em que ela não pede desculpas para os argentinos, nem para os brasileiros, nem justifica do porquê aquilo aconteceu. Andressa, aliás, a atitude dos argentinos, louvável, de se importar com o seu povo, com o seu torcedor, algo que os brasileiros em campo não fizeram, né? Eles ficaram aquecendo enquanto os argentinos tomaram uma providência. Isso está errado, isso não pode acontecer. Eu acho que nós estamos focando muito no alvo errado, no Diniz. O Diniz tem sim sua parcela de culpa, mas o Diniz, Andressa, o Diniz hoje à noite vai estar no Maracanã treinando o Fluminense. Hoje seria um dia para o técnico da seleção brasileira sentar, dar expediente na CBF com o diretor de competições da CBF. Opa, não tem diretor de competições. Ou com o presidente da CBF, que para mim é o mais interino de todos, porque faz um trabalho lamentável. E identificar o porquê o Brasil perde pela primeira vez em casa nas eliminatórias, porque empata com a Venezuela. Mas não, o nosso treinador vai estar trabalhando pelo Fluminense. O alvo é a CBF. O presidente Edinaldo deveria convocar uma coletiva para explicar o que aconteceu ontem, o que acontece com a seleção. O presidente da CBF deveria, Andressa, pressionar o Ancelotti, em nome da CBF, de uma camisa pesada como a seleção, para que ele dê, de fato, uma resposta para o mundo saber. Porque o vale que a CBF está pagando para o mundo inteiro é algo inacreditável. Está todo errado e o alvo não me parece ser o técnico. Porque eu não consigo avaliar as trocas do Diniz ontem ou por que o Gabriel Magalhães subiu menos no lance do gol do que o Otamendi. Isso é secundário. O problema é a CBF. Onde é que está o técnico? Quando é que o presidente vai conceder uma entrevista, dizer o que está acontecendo, da crise de identidade, do porquê que o Ancelotti ainda não declarou que vai ou não vir para a seleção brasileira, está um disque-me-disque. O processo é o macro que está todo errado, Andressa, lamentavelmente. Se não tem que ter medo do presidente da Argentina, tem que ter medo do Messi. Então tá, Debona, até amanhã. Até amanhã. Até amanhã, Rosane. Até amanhã, um bom dia a todos. Tchau, Jeane. Tchau, estamos inadimplentes no ICMS, mas vamos pagar nos próximos dias, né? Amanhã a gente paga e nos próximos dias também, sinal marcando 10 horas.